Outra vez doeu no coração, outra vez a cruz pesou demais. Sempre quando vem a provação, nossos olhos só sabem chorar. De repente a gente pensa, vou parar, se vê perdendo as forças de lutar e pergunta ao meu Deus o que fazer. Nessa hora é tão difícil de aceitar a impressão que ninguém pode te ajudar. Só um milagre poderia resolver. É aí que a gente chama o homem da É aí que a gente chama pelo nome de Jesus. Ele estende sua mão só pra te socorrer, faz brotar água da rocha pra você beber, faz você se levantar e acreditar de novo. Ele toca no gigante e faz ele cair. Se a porta está fechada, ele manda abrir. Faz o crente atravessar e continuar louvando. Deus assim tão como o nosso não há. Sempre chega, faz seu povo vencer. Quando toca, tudo tem que mudar. Ele jamais vai perder. Ele carrega céu e terra nas mãos. A sua voz é forte como um trovão. Quando ele fala, faz o inferno tremer. É dele todo poder. De repente a gente pensa, vou parar, se vê perdendo as forças de lutar e pergunta ao meu Deus o que fazer. Nessa hora é tão difícil de aceitar a impressão que ninguém pode te ajudar. Só um milagre poderia resolver. É aí que a gente chama o homem da cruz. É aí que a gente chama pelo nome de Jesus. Ele estende sua mão só pra te socorrer, faz brotar água da rocha pra você beber, faz você se levantar e acreditar de novo. Ele toca no gigante e faz ele cair. Se a porta está fechada, ele manda abrir. Faz o crente atravessar e continuar louvando. Deus assim tão como o nosso não há. Sempre chega, faz seu povo vencer. Quando toca, tudo tem que mudar. Ele jamais vai perder. Ele carrega céu e terra nas mãos. A sua voz é forte como um trovão. Quando ele fala, faz o inferno tremer. É dele todo poder. É dele todo.